John Rambo já luta nas telonas há quase 40 décadas, e hoje trouxemos um resumão de toda a sua história para você que nunca assistiu ou que simplesmente não se lembra mais dessa aventura. O pouco que sabemos dos primeiros anos de John Rambo se deve às referências feitas ao longo de seus 5 filmes. Logo em sua estreia em Rambo, Programado para Matar, de 1982, conhecemos um pouco da história do herói e descobrimos que John Rambo cresceu num rancho de seu pai. Aos 18 anos foi convocado para o exército dos Estados Unidos e depois de 9 meses de treinamento, partiu com a cara e a coragem para o Vietnã, onde aprendeu a ser aquela máquina de destruição e lança moda com aquela bandana, que virou sua marca registrada. Rambo tornou-se bom na verde, tipo integrante de uma força de operações especiais do exército, e continuou a trabalhar em missões secretas e de reconhecimento até ser capturado por um grupo guerrilheiro comunista chamado de Vietcongs. Nos meses seguintes, ele foi torturado junto com seus companheiros da equipe Baker, que era o codinome dessa força de operações especiais que eu falei. Mas ele conseguiu escapar. Voltando ao serviço militar, o herói começou a sofrer colapsos nervosos devido ao trauma que havia sofrido, fazendo com que ele recebesse uma dispensa honrosa. Ele volta pra casa e em dezembro de 81 viaja a Washington pra visitar Delma Berry, seu companheiro de missão, mas descobre que o cara morreu devido à exposição ao agente laranja, um herbicida utilizado pelos soldados americanos para destruir a vegetação na guerra. Isso acabou fazendo de Rambo o último membro sobrevivente da equipe Baker. Baker team, they're all dead, sir. Not Delmar Berry. He made it. Berry's gone too, sir. Pois é, triste e desesperançoso, Rambo acaba indo parar na cidade de Hope, onde o xerife local, Will Tissell, de primeira já não vai com a cara dele, e tenta expulsá-lo da cidade temendo que ele causasse problemas. Rambo, que estava apenas procurando algo para comer, volta para a cidadezinha novamente, e o que acontece com ele? É preso por Tissell. Os agentes de Tissell começam a tirar uma onda com a cara dele na delegacia, xingando, humilhando e agredindo o cara. Isso faz com que ele perca a paciência e desça o sarrafo em geral, fugindo em uma motocicleta roubada. Isso faz com que a polícia saia em disparada, perseguindo Rambo, até que chega uma hora em que um dos oficiais do xerife Tissell atira em Rambo do alto de um helicóptero. Rambo então atira uma pedra no helicóptero, fazendo com que o piloto perca o controle e caia para a morte. Sim, foi em legítima defesa, mas o ódio dos caras aumenta porque agora ele deu fim a um policial. Chocado com a morte de seu agente, Rambo tentou convencer o xerife Tissell de que foi um acidente. Tissell, lamentando a perda de seu policial, continuou a luta enquanto Rambo se infiltrava e aplicava suas táticas de guerrilha na floresta. A Guarda Nacional chegou para ajudar nas buscas e com ele veio o Coronel Troutman, ex-comandante de Rambo, que não estava lá para proteger Rambo deles, mas o contrário, pessoal, proteger eles do Rambo. Eu não vim aqui salvar o Rambo de vocês. Vim aqui salvar vocês de... Mais tarde, as tropas da Guarda Nacional até explodem uma mina abandonada para tentar matar Rambo, mas ele foge para a cidade de Hope em busca de Tissell. Troutman tenta convencer Rambo a se render, o que faz com que o grandão comece a chorar, numa cena comovente, onde ele fala dos horrores que sofreu na guerra. Com a ajuda de Troutman, Rambo se rende, se entrega e acaba sendo condenado a trabalhos forçados na prisão. Corta pro segundo filme, Rambo 2, A Missão, de 1985. Rambo 2, A Missão, neste domingo maior, depois do Fantástico. Nessa nova aventura, nosso herói passa os 4 anos seguintes na prisão, mas isso muda quando o Coronel Troutman, novamente ele, volta e oferece a ele o perdão presidencial e sua liberdade. Mas a gente desconfia quando a esmola é demais, né? E em troca, Rambo teria que ajudar em uma operação para descobrir se ainda existiam prisioneiros americanos detidos no Vietnã. Tudo isso sob a supervisão de Marshall Murdock. Rambo concorda, mas as coisas rapidamente se complicam quando ele chega lá e vê um prisioneiro americano amarrado em um campo aberto. Ele desobedece às ordens, que era somente checar se existiam detidos, já que o governo americano mandaria uma missão posteriormente para resgatar esses indivíduos, mas Rambo acaba o resgatando. Isso complica tudo. Rambo então destrói uma canhoneira vietnamita e solicita ser resgatado. Marshall Murdock, temendo um escândalo caso o povo americano descobrisse que ainda havia prisioneiros no Vietnã, deixa Rambo ao Deus dará para ser capturado pelos vietnamitas e seus aliados russos. Mas claro que não estamos falando de um soldado qualquer, mas de Rambo, e ele consegue escapar e libertar os prisioneiros. Quando ele retorna para a base americana com os prisioneiros de guerra, ele imediatamente se dirige ao escritório de Murdock e metralha todo o seu centro de comando no estilo clássico de Rambo, né, que a gente já conhece. Ele então vai atrás de Murdock, que o deixou lá para morrer. Troutman interfere e pede a Rambo para se aposentar e aceitar o perdão do governo.
Mas Rambo, sentindo-se traído pelo tratamento que recebeu do seu país e seus soldados, poupa a vida de Murdoch, mas não retorna para os Estados Unidos. Corta para o terceiro filme, Rambo 3, de 1988. 3 anos após os conflitos no Vietnã, o Coronel Troutman, de novo, localiza Rambo, que vive em uma espécie de exílio na Tailândia. O coronel pede ajuda ao herói em uma missão da CIA para ajudar combatentes afegãos que estão sofrendo na luta contra os soviéticos. Rambo se recusa, mas quando Troutman é capturado no Afeganistão, ele parte em busca de resgatar o amigo. 1 hora depois... Ele então se dirige ao Afeganistão para se infiltrar na base soviética onde Troutman estava preso. Entre tiro, porrada e bomba, ele consegue resgatá-lo, mas o coronel soviético Zaysen inicia uma perseguição, determinado a matar Rambo e Troutman. E depois de comandar um tanque soviético e de mais porrada, Rambo mata Zaysen em um duelo, no mínimo, bizarro. Com a batalha vencida, Rambo e Troutman deixam o Afeganistão, e Rambo volta a se isolar na Tailândia. E em 2008, Rambo 4 chega aos cinemas. A história de Rambo 4 se passa 20 anos após esse incidente no Afeganistão. Aqui, John Rambo leva uma vida tranquila na Tailândia, capturando e vendendo cobras e transportando pessoas em seu barco. Que coisa mais linda! Mas isso muda quando alguns missionários do Colorado perguntam se ele pode levá-los para a Birmânia para fornecer ajuda humanitária e uma treta pesada que está rolando lá. Rambo fica naquela, de vai e não vai, mas concorda em ir, depois que um dos missionários, Sarah Miller, o convence de que eles realmente estavam ali para ajudar. No trajeto, o barco deles é atacado por piratas, que querem levar pessoas do grupo de missionários como reféns. Rambo então toca o terror novamente e dá fim a todos os piratas do barco, deixando o líder dos missionários estarrecido e dispensando o Rambo do serviço. Mas quando chegam à Birmânia, os missionários são feitos reféns pelo exército, que tá tocando terror em meio a uma onda de assassinatos em massa. Rambo fica sabendo, fica meio assim de novo, vai e não vai, mas concorda em ajudar os mercenários contratados pela igreja para resgatar os missionários. E obviamente as coisas ficaram mais sangrentas ainda. No meio do tiroteio, Rambo resgata o que sobra dos mercenários e missionários, parecendo que deu cabo de todos os bandidos da Birmânia. E depois de resgatar uma das missionárias, Sarah, Rambo volta para o Arizona para visitar seu pai pela primeira vez em muitos anos. E o último filme da saga chega em 2019, com Rambo até o fim. Rambo até o fim retoma a história cerca de 10 anos após os eventos de Rambo 4, e aparentemente ele ficou no Arizona e tá lá, curtindo sossego no seu rancho próximo à fronteira com o México. Mas claro que não ia ficar só nisso, né pessoal? O último filme da saga segue a luta de Rambo para recuperar sua sobrinha Gabrielle, de um cartel mexicano, depois que eles a sequestram como parte de um círculo de tráfico humano. Aí você já deve imaginar, para resgatar a moça, Rambo usa suas antigas habilidades mais uma vez e segue na luta contra os bandidos. Depois de muita porradaria, o herói consegue resgatar sua sobrinha, mas devido à violência que sofre, ela não resiste e morre. Aí, meus amigos, o terror é tocado mais uma vez, e Rambo atrai os bandidos pro seu rancho, onde acontecem algumas das cenas mais violentas não só do filme, mas de toda a saga. Algo bem Mortal Kombat, com ele realizando fatalities em cada um dos traficantes mexicanos. No fim do filme, vemos Rambo sentado, ferido em uma cadeira de balanço, dando a entender que, dependendo do resultado do filme nas bilheterias, pode rolar sim uma continuação. E você, queria mais um filme do Rambo nas telonas? Me diz aí, aproveita e me conta se quer o resumo de uma outra saga do cinema aqui no canal. Se gostou do vídeo, deixa aquele like esperto e fica por aqui que toda semana tem conteúdo novo, sendo tirado e desempoeirado de dentro desse baú. Até a próxima, fui!